Olá, galera. Deixa eu dar aqui, hein? Agora bora aqui testar o mob. O 5 estrelas aqui. Caraca. Bora aqui ver então. Cento e oito de range, 400.000 de dano, Né? 30.000, 30.000. Se eu ver, esse aqui deve ser o pior 5 estrelas de paz que eu já vi na minha vida. Porque, meu Deus, que daninho! Ainda é single target. Começa com range Michuruca, meu pai, mas olha o tamanho disso aqui, 10 de range. Acho que só Toggle Tatsu 4 estrelas tem um range menor. Mas o que acontece? Isso aqui é apenas os 5 estrelas. Se Deus quiser, amanhã esse daqui vai ter uma versão, vai aparecer 6 estrelas. Confia. É a confia de confia mesmo. Não é confiança de trote, não. Tá, deixa o like aí, se inscreve. Tenha um ótimo dia, ótima tarde, uma ótima noite. Falou!